Isabelle Weber, meu apelido é Baleia, represento a academia Luiz Muay Thai, tenho 19 anos, vou estar estreando MMA agora em novembro, estou bem confiante, estou treinando. Meu nome é Jéssica Kelly, tenho 26 anos, represento Doc Fitness aí, vai ser minha estreia no MMA, estou aí treinando bastante para me encarar a minha adversária, vou tentar dar duro de mim. Olha, como eu me estreia, minha adversária é uma adversária da trocação também, é uma adversária dura, então assim, eu espero que o combate, sei que vai ser um combate duro, vai ser uma trocação bem acirrada, ela vem do kick, eu sou do Muay Thai, então acho pouco provável que essa luta vá pro chão, e como a única luta feminina, vamos dar um espetáculo pra galera aí, é isso aí, galera. Eu estou pretendendo dar lockout, né? Vamos ver.